O destino do espírito é alcançar a felicidade através do experimento do amor incondicional, por livre decisão da sua vontade. Sem amor, não há evolução. Sem amor, não há sabedoria. Sem amor, não há felicidade. O amor é a força harmonizadora e dinamizadora do universo espiritual. Já mencionou a lei do amor em múltiplas ocasiões, mas o que é, na sua opinião, o amor? O amor pode definir-se, na sua expressão máxima, como a capacidade de sentir os outros como a nós mesmos. Mas o amor existe realmente? Ou é apenas um conceito abstrato? Existe realmente e manifesta-se como uma intensa vibração da essência vital ou princípio espiritual que se transmite a todos os planos da existência, desde o plano espiritual, passando pelo mental e o astral, até chegar ao físico. A manifestação do amor no plano energético é a energia de mais alta vibração, a luz mais brilhante, a luz das estrelas. Essa vibração, a vibração do amor, assim como a luz, pode ser transmitida e recebida. E o que se sente exatamente com o amor? Quando um ser sente o amor verdadeiro, sente-se cheio, plenamente feliz, invadido por uma vibração, uma força e uma sensibilidade extraordinárias. Já não precisa de mais nada para ser feliz. O espírito inspirado pelo amor sente desejo de transmitir aos demais esse bem-estar e ajudá-los a serem felizes porque se sente unido a eles, como se fizessem parte dele. Invadido pelo amor, o seu corpo astral eleva a sua vibração de maneira que a aura se expande enormemente e se torna muito brilhante. Quanto mais capacidade de amar tem o ser, mais alta é a sua vibração e maior a energia que é capaz de transmitir. Quando alguém ama, transmite essa vibração amorosa aos outros. Se o receptor ou receptores da mesma forem sensíveis, percebem o amor como uma onda de calor intenso que não queima, uma vibração que percorre alguém por completo, que chega até o canto mais profundo, como se enchesse cada um dos poros da sua alma, provocando estremecimento e fazendo-o sentir como que envolto por uma nuvem de paz e harmonia. Nesse estado de bem-estar interior, a pessoa sente-se otimista, alegre, relaxado, sereno e descobre que os problemas da sua existência não são tão graves. O que descreve parece uma experiência muito mística. Não sei até que ponto é acessível para nós, os humanos. É acessível, mas estão tão materializados que os falta sensibilidade, tanto para dar como para sentir diretamente o amor. É como tentar ouvir rádio ao lado de uma furadeira ligada. Por isso, mais que sentir o amor, o que a maioria de vocês aprecia são os atos que se fazem por amor. Ainda que, para a maioria, se torne difícil de entender o que motiva uma pessoa a atuar dessa forma. E por que o amor é uma lei espiritual? Porque está escrita no interior do espírito. O espírito necessita amar para ser feliz. Na ausência de amor, o espírito murcha como uma flor cortada rente. Se pela lei do livre-arbítrio o espírito necessita ser livre para poder ser feliz, pela lei do amor, o espírito necessita amar para ser feliz. Se unirmos estas duas leis numa só, diríamos que o espírito necessita amar em liberdade para ser feliz. Se o amor é necessário para a felicidade do espírito, por que não nascemos todos amando? É outra das capacidades, a de amar, que o espírito tem que desenvolver por si mesmo no seu processo de evolução. Como já disse, a faísca espiritual, quando é criada, tem em potência numerosas capacidades, mas precisa desenvolvê-las. Uma delas é a capacidade de amar. Desenvolver a capacidade de amar é o objetivo mais importante do processo evolutivo do espírito. O amor é a força harmonizadora e dinamizadora do universo espiritual. Como o amor influencia na harmonia do universo? Por um ato de amor existem todos os seres espirituais. O amor é a força que alimenta qualquer impulso criador.
O amor é a base sobre a qual se apoia a solidariedade espiritual universal. O espírito, inspirado pelo amor, sente o desejo de ajudar na evolução a todos os outros seres da criação, para que sejam capazes de sentirem por si mesmos a felicidade que emana do amor. Apenas sobre a base do amor se construirá o que é verdadeiro e sólido. No máximo desenvolvimento do sentimento de amor, ou seja, quando se chega a experimentar o sentimento de amor incondicional, nos encontramos já perante um sentimento que não vai terminar nunca e que, além disso, não necessita de nenhum estímulo exterior para que seja despertado ou alimentado. E o que se pode fazer para vencer a vaidade pela compreensão? Olha, o primeiro passo é tomar consciência do defeito e o segundo passo é mudar a atitude. Pelo fato de adquirir consciência do nosso defeito, não vamos conseguir que ele deixe de se manifestar. Se formos capazes de reconhecê-lo e de admiti-lo, mas ao mesmo tempo evitarmos agir conforme ele quer dizer, não nos deixarmos levar por ele na hora de tomar decisões na nossa vida, e sim formos agindo mais conforme os sentimentos, o defeito irá perdendo força até que finalmente será vencido. A tomada de consciência passa por conhecer em profundidade em que consiste a vaidade, como se manifesta numa pessoa e o que a alimenta. A vaidade alimenta-se da crença de que, para ser feliz, o importante é ser o centro das atenções, que a admirem, a elogiem, se sujeitem a ela e a cubram de prazeres, presentes e atenções. A vaidade manifesta-se como uma tendência para transformar a realidade, levando os outros e a si mesmo a acreditarem que necessita possuir tudo o que vê à sua volta, tanto coisas como pessoas, para ser feliz. A vaidade é como um aspirador que suga tudo o que encontra no caminho, guardando para si mesmo, mas sem chegar a apreciar nada do que se tem. É como a criança que faz birra e protesta para que os seus pais lhe comprem um brinquedo, aparentemente o mais maravilhoso do mundo, e sem o qual não vai poder ser feliz. E quando consegue, apenas brinca com ele alguns minutos, e logo se cansa e o abandona. Portanto, enquanto o vaidoso continuar propenso a querer chamar a atenção para satisfazer os seus próprios caprichos, não trabalhando para despertar em si mesmo os sentimentos, se sentirá sempre insatisfeito, vazio, infeliz, ainda que possa ser estimado pelos outros, porque não saberá reconhecer nem saberá apreciar isso. Aquilo que não consegue por esforço próprio, pela própria vontade, não se pode compreender, nem apreciar, nem aproveitar. E o vaidoso não só não luta por nada, como deseja que sejam os outros a obtê-lo para ele. Quando tem objetivos, costumam ser sempre objetivos exteriores, materialistas, de aparência, quase nunca objetivos de índole espiritual. O vaidoso se parece com aqueles que se aquecem sempre na lareira dos vizinhos por não quererem se dar ao trabalho de acender a sua própria fogueira. Será sempre dependente dos outros e não poderá fazer nada por si mesmo. Acenda seu próprio fogo em si mesmo e não dependerá de ninguém para lhe aquecer. Esse fogo, a nível espiritual, é a chama do amor, que reconforta e aquece o espírito, dá forças para avançar e ser verdadeiramente feliz. Conteúdo extraído do audiobook As Leis Espirituais. Você pode compartilhar com seus amigos?